E aí, aqui é o Iraque com o último vídeo, provavelmente, de sets ideais, né, de armas e armaduras as melhores possíveis. Hoje pra Rogue de adagas, que eu costumo chamar de ladrão mesmo, entendeu? Eu costumo chamar de ladrão Rogue de adagas e de arqueiro o Rogue de arco, né? Então começa aqui com as duas adagas super apelativas, né? Agonia, que ela tem um dano de 329 danos por segundo, mais 3% de ataque, mais 31% de bônus de dano crítico, que é ótimo, mais 3% de chance crítica, que é muito bom também, que teoricamente cada 100 golpes, 3 você. A probabilidade, né, é de que 3 você acerte dano crítico, então é ótimo isso. E tem 10% de chance de infligir o dano de relâmpago em cadeia com 50% do poder da arma. 50% do poder da arma é cerca de 150, 160, 165, isso. Com isso, o relâmpago em cadeia, eu não sei exatamente qual seria essa habilidade, mas tem 10% de chance de causar esse dano extra, entendeu? 165 de dano. Se eu não me engano, relâmpago em cadeia é uma habilidade de magos, que acerta vários inimigos de uma vez, entendeu? Acho que 3, se eu não me engano. Mas não confirmo não, tá? Ainda pode-se usar runas, que não tá equipado ainda em nenhuma das duas adagas. A outra adaga é a Morte Andarilha, que tem um dano de 329 também, danos por segundo. Tem mais 4% de ataque, mais 6 pontos de destreza. Destreza, pra quem não sabe, aumenta muito o dano do Rogue. Tem mais 21% de penetração de armadura, o que é ótimo, uma vez que você está sempre tentando ignorar a armadura do inimigo. De guerreiros, entendeu? E tem 10% de chance de aplicar a bomba ambulante por 5 segundos com uma detonação de 50% do dano à arma. Basicamente a mesma habilidade da outra, entendeu? Da agonia. Porque é 50% do dano da arma de novo, é 10% de chance de novo. Só que é uma habilidade diferente, entendeu? Bomba ambulante, eu não sei qual é essa habilidade exatamente. Não sou especialista em rogues ainda. Partindo para armaduras. Mais uma vez, a ausência de elmos ou capuzes. O capuz supervisor sendo usado pela terceira vez aqui já, pelo que eu estou contando, né? Dá mais 4% de defesa contra magia, 7% de resistência ao fogo e ao frio. Ok. Ah, esqueci da armadura aqui, né? Na morte, o sacrifício. Que é muito foda essa armadura, né, cara? Mas é meio fora de propósito, né? Porque um rogue que deveria se esgueirar nas sombras usa uma armadura dessa que brilha ao sol, né, cara? Douradaça, então. Ela tem 157 pontos de defesa. Tem mais 3% de abalar ao golpear. Abalar, pra quem não sabe, você dá uma stunada no inimigo por uns 2 segundos, sei lá, dependendo do seu golpe. 25% de defesa corpo a corpo. Que é muito bom porque você vai estar sempre no meio da muvuca lá, entendeu? Sempre atacando os inimigos próximos. Mais 15 pontos de saúde. E quando você for morrer, você tem 5% de chance. Eu sei que é pouca, mas é uma vez a cada 20, então ajuda, né? De chance de se curar curar metade da sua vida, entendeu? É muito boa até. Para acessórios, começando aqui pelo cinto. Eu uso o cinto soberbo de defesa corpo a corpo, porque como eu disse agora mesmo, você vai estar lá no meio da muvuca, então é bom você se proteger um pouco, até porque os rogues são bem vulneráveis a dano. O anel soberbo de dreno de vida, porque você precisa se curar, como eu acabei de dizer, rogues são vulneráveis a dano. E o anel soberbo de penetração de armadura, que eu já disse em outros vídeos, é que eu acho ele muito bom, é quase fundamental para qualquer. Sempre você tem que estar usando ele em algum personagem, na minha opinião, entendeu? Porque ele ignora uma boa parte da armadura, cara. É um quinto, entendeu? É muito, muito útil, cara. Por último, o amuleto soberbo de destreza, que dá mais 10 pontos de destreza. Como eu disse agora mesmo, destreza é pra aumentar o dano de um rogue. Eu acho que não vai ter nada aqui em cima, não. Aqui é um local de ursos, pra quem não sabe. Mas aparentemente não vai ter nenhum agora. Então vou mostrar o estilo das adagas aí. Tá aí o moveset do personagem. Alguém aí comentou poucos dias atrás que os meus rogues estão se movimentando diferente, cara. O meu Cole. Porque ele meio que perfura, vocês estão vendo?
Enquanto o dessa pessoa que me falou aí, ele meio que fazia o corte no ar, entendeu? Pra. Tipo como você faria com uma espada, entendeu? Batendo no ar pra cortar pra causar um corte na pessoa. Enquanto o meu aqui tá tentando a perfuração, ó. Sacaram? Eu não sei por que isso, não sei nem se de vocês tá diferente. Talvez sejam as adagas, cara. Cada adaga tem um estilo, talvez. Cada combinação das duas adagas pode ter um estilo, entendeu? E pra quem gosta aí de olhar aí como ficou o estilo do personagem, né? Tirando essa touquinha ridícula, fica bem show, cara. Embora, como eu disse, né, não tenha lógica nenhuma, porque uma vez que você é um rogue, você quer se esconder nas sombras. O ideal seria uma armadura mais cinza, entenderam? Mais propícia, né, pro uso que você vai fazer dela. Mas então era só isso nesse vídeo, provavelmente o último mesmo de sets. Então valeu, falou, até a próxima.